Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e hoje começar um novo mundo não é bem um desafio. Já faz um tempo já que o pessoal vinha pedindo para eu fazer uma base mostrando os bugs que tem no jogo e tudo mais. Então vai ser nessa base aqui que eu vou utilizar várias mecânicas extremamente duvidosas do jogo, tá? Os três duplicantes primeiros foram os meus últimos três inscritos, tá? Foi a Lua Frederico, Samuel Brand e o Jackson Ribeiro, tá? Esse mapa aqui é um mapa da Steam Workshop, tá? É chamado Nubrion, tá? Ele tem seeds aleatórias, tá? Lá na página da Steam lá você consegue achar ele lá, tá? Talvez eu deixe na descrição do vídeo aí a maneira lá de colocar ele para funcionar no jogo. Mas o que acontece? Ele é um mapa que ele tem o dobro do tamanho normal, tá? Então o que que eu fiz? Eu fui lá na pasta do jogo lá e alterei para ele ter o mesmo tamanho do mundo normal, tá? Que é 256 blocos. Ele tava com 512, é muita coisa, é desnecessário. Beleza? Então vamos lá, vamos embarcar nessa base bugada aqui. E vamos que vamos. Vamos ver como é que é essa brincadeira aqui. Até onde eu sei não tem. O começo aqui é normal, tá? É padrão, né? Essa semente de geração aqui ela é padrão. Mas até onde eu sei não tem. Como é que se diz? Pontos de interesse, né? Nesse mapa aqui não tem pontos de interesse. Então, não vai encontrar uma mesinha, uma cadeira, uma escada de como é que é o nome? De neutrona, essas coisas não vai ter, tá? Então, vai ser um mapa aí praticamente 100% aí livre aí pra gente brincar aí. As outras estruturas tem, tá? Vulcão, essas coisas, mas também é tudo aleatório. Beleza? Vamos já começar aqui fazendo nosso padrão, que é mandando o cabra aqui da escavação para. Eu vou deixar ele para construir alto, porque ele tem 5 de construção, e escavação eu vou deixar ele 7. 7 não, desculpa, ele tem 7 de escavação, eu vou deixar ele um pouco alta. Alternar muito alta. Eu não vou ficar enrolando no começo aqui, tá? Explicando as coisas, já. Quem quiser ver aí como funciona mais ou menos o meu início, já tem a base tutorial lá. Combate muito alto para todo mundo. Pesquisa. Você muito alto. Você quando entrar não. E beleza, acho que é só isso por enquanto. Vamos começar indo atrás aqui do nosso cobrezinho. O problema é que o cobre ficou meio complicado, hein? O cobre ficou meio complicado. É mais fácil eu ir atrás desse cobre aqui. Que mesmo assim vai dar pouco, 3, 6, 9, 12, 15. Vai dar 750 quilos aqui. Mas eu preciso ir. Deixa eu ver aqui. E aqui dá pra começar. E vambora, vamos pro jogo. Pra alternar já aqui. Pra eles não dormirem. Acelerar aqui um pouquinho. Vou abrir essa área aqui. Aí, beleza. Começou a sair já um cobre aí pra gente iniciar essa parada aqui. Vamos ver como é que é esse mundo. Vamos ver se, ó, já tem um espaço vazio gigante com vários cogumelos já. Ih, rapaz, já começou já. Bateria, ok. Ah, já deu para começar com as três primeiras construções básicas aqui. Beleza. Fecha aqui. Então só vamos pegar água desse lado aqui. Deixa eu ver. Fazer aqui com. Um 20. 20 tá bom. Tô abrindo. Ih, rapaz, isso aqui tudo já é granito, ô louco. Mais água. Opa, tá começando a ficar inteiro. Eita, quanta água. Tá preso, né? Tá preso, né? E vira agora pra sair daí. Pronto, saiu.
Então aqui vai ser nossa escada. Eu deixei preso lá em cima meu minério de cobre, né? Olha a inteligência do cara. Olha a inteligência do cara. Deixou o minério de cobre preso lá em cima. Pesquisa. Trabalhos. Caramba, quanta água. Ô, louco. Nosso cobre tá muito baixo. Ah, meu filho. Agora você se lascou, hein? Vou tirar você daí. Não quero escavar esse oxilito, não. Ele sai daí? Sai. Agora eu tenho. Ih, não tem jeito, vai ter que construir dois blocos aqui. Eu vou fazer com três de altura mesmo. A gente fazer nosso primeiro banheirinho aqui. Saúde. Acredito que eles não vão construir o cabo aqui pra começar a pesquisa. O que esse mapa nos vai demonstrar aí. Enquanto aqui tá bom. Aqui vai ser a altura. Deixa eu ver a cama. Vou fazer aqui, ó. Aproveitar que eu fiz essa altura aqui. E já vamos fazer as três camas aqui também. Pronto. Aí, beleza. Ótimo. Água. Já dá pra pegar aqui a aguinha já por enquanto. Pesquisa rolando. Opa, já tá chegando já no final já aqui. Dá o horário. É, cama, banheiro, água, pesquisa, ok. Então, a nossa altura vai ser essa aqui. Essa aqui. 20 pra cá vai dar onde? Tá aqui. Rapaz, quanta água! Tô realmente impressionado com a quantidade de água que tem. Tem bastante comida também, né? Terminou a pesquisa. Combustão interna. Não tenho a porcaria do cobre pra fazer a estação de trabalho. Cara, uma vez sem cobre nenhum. Deu um azar mesmo. O cobre tá muito embaixo. E o outro tá muito em cima. Tô obrigado a subir mais essa bagaça aqui. Que sacanagem. Tá, no chão eles não vão dormir. Tá garantido já. Quero ver mais. Opa! Limo misturado com nódulos de fosfato. Olha aí que legal. Nódulos de fosfato, calor específico 1.5. Condutividade térmica 2. Fosfato. Nódulo rocha sedimentar contém altas concentrações de fosfato. Usada na agricultura. Interessante. Tá vendo? A gente vê até umas coisas que tem no jogo, mas não são implementadas. Opa. Colher aqui o que dá pra colher. Alguém viu algum cogumelo? Não vi cogumelos ainda, hein? Tô começando a falar, o que é isso aqui? É hélio? É hélio. Hélio foi removido do jogo. É normal, né? Mas ainda consta ainda no modo debug, tá? Ou na semente de criação, se você alterar, né? Igual o cara fez o mod aqui, ele colocou para que durante a criação do mapa fosse gerado aí hélio, né? Eu vou ter que abrir para lá, não tem jeito. Então já vou começar a movimentar essa água aqui já.
Chega de brincadeira. Vamos dormir? Vamos dormir. Camas prontas, tudo pronto. Acelerar. Primeira noite de sono. Deu tudo certo. Água, banheiro, comida. Só faltou dar a profissão pros caras, né? Então não deu tudo tão certo assim. Samuel Brand. Minerador. Office Boy, a Lua Frederico. E pesquisador é o Jackson Ribeiro. Beleza. Aí, vamos trabalhar, meu povo. Agora ele já vai conseguir escavar essa parte aqui, então já podemos fazer mais banheiros para preparar já. Padrãozinho de banheiro inicial aqui. Ok. Caramba, não vi um cogumelo ainda. Também não vi área de limo, hein? Tô vendo o limo ali um pouquinho separado ali, mas... começando a ficar preocupado. Tem bastante comida ainda disponível. Vamos lá. Saídinha pro lado de lá. Já vai chegar mais um duplicante. Pesquisa... quase pronta. Vou preparar aqui nossa bateria, mas eu tenho, preciso pegar mais minério de cobre aqui, ó. Esquecido. E primeiro. Terminou a pesquisa. Refinamento com força bruta. Tá vendo? Não tem ainda a quantidade suficiente de material. O cobre veio bem, bem chatinho onde veio o cobre. Não ajudou muita gente, não. Vamos, vamos, vamos. O que tem aqui? Tem uma hangárvore aqui, né? Ajuda nós aí, mano. Primeiro iniciar aqui. O que tem mais aqui? Cor de seda, mano. Não consigo clicar. Aê. Constrói rápido. Desconstrói isso aqui. Água aqui, meu amigo. Dá trabalho, viu? Vou até tirar isso aqui. O duplicante tá muito devagar. Então, esse é o último ciclo sem moral, sem bônus de moral. Eu peguei carvão? Acho que eu não peguei nada de carvão ainda. Peguei 70 kg de carvão, que acho que foi uma mucura que soltou, se marcar. Ok, foram dormir. Vou precisar ir atrás desse carvão aqui, não vai ter jeito não. Aqui pra cima tem? Não tem carvão aqui em cima. É, só tem carvão só num bioma mesmo. Só num ponto só. E é aqui. E também eu não tô vendo carvão em volta, porque eu não tô vendo a selva. Xiii, mano. Pegou mais um dupe, vamos pegá-lo. Então vamos lá, deixa eu ver, eu vou pegar aqui o Nico. Vai ser o Rogério Vaz. Rogério Vaz, seja bem-vindo, Rogério. Você é bexiga pequena e sangue ruim. Vamos imprimi-lo. Beleza. Aumentar aqui as camas, né? Mais uma cama. Então vamos fazer 8 camas já logo. 2, 4, 6. 2, 4, 6. 7, 8. Da área do quarto aqui, já vamos já começar a melhorar toda essa área e vamos desligar o bicho aqui, desativar
Porque eu preciso ir buscar carvão e não vai ter jeito. Eu vou ter que entrar por aqui mesmo. Caramba, não facilita não. Tem que abrir aqui, não vai ter jeito. Deixa eu mudar a profissão dele. Ele vai ser office boy também. Ok. Terminou a pesquisa. Pesquisa avançada agora. E vamos ir atrás desse bendito carvão. Eita, tô todo enrolado aqui no teclado. Carvão aqui, carvão aqui. Vamos lá, gente, preciso de carvão. Eu não tô vendo carvão no mapa em volta. Talvez isso possa atrapalhar a gente um pouco ou nem tanto, né? Com essa quantidade de água aí, talvez não. Ó, ainda bem que eu deixei um bloquinho de altura aqui pra água não... Carvão aqui. Então, uma quantidade generosa de terra, né? Agora tem carvão. Estrutura desativada, já fez a cama, constrói essa porta aqui logo. Pra... Ah, o bônus tá valendo. Vamos lá, gente. Vamos trabalhar. Vocês estão muito devagar. Como é que tá a temperatura? Nossa, a temperatura é baixa. 12 graus. O cogumelo, achei um cogumelo. Caramba, um só? Um só é sacanagem, né? Olha o tanto de terra. Nossa, mano. Esse cara é semente de geração meio estranha, né? Hipotermia. Tava demorando. Vai ficar com hipotermia, mano. É, terminou pesquisa avançada. Agora vamos para sensores genéricos. Então já tem que fazer logo dois de uma vez aqui. Refinar. Granulador. Desse lado aqui. E... E o supercomputador tem que fazer aqui. Ações do computador. Aqui. Dentro da água mesmo. É que a gente já vai resolver essa água aí. Mandar água lá pra baixo sem problema. Morrendo de fome? Foi isso mesmo? Na hora do sono? Hã? Aumentar a soneca. Vou dar pra cá. Começar a ficar estressado, então vamos dar mais dois de moral pra eles. Vou construir ali, aqui em cima tirar essa parte. Por enquanto tá tudo ok. Como tá fria a temperatura aqui, então não tem problema nenhum eu descer a água. Não vai ter problema nenhum. É pra descer pra cá a água, né? Caramba. Aí. Eita, ó. Ó o gel. Tem o álcool em gel e no ônibus tem a água em gel. O problema precisa de macas. Tão frio assim, tá 21 graus, mano, a água. Aquela secada aqui. Produzir cobre. 250 quilos. Vamos fazer 300 quilos. Qualidade 9. Tá espirrando aí, mano. E a água vai voltar pra cá de novo. Quer ver? Falei? Já já nós vamos começar a entrar nos bugzinhos. Só dar aquela estabilizada. Olha lá a água passando. Ativar o gerador. Decidi aumentar aqui, né? Prioridade 9, 100%. 8 duplicantes, vai dar pra encarar. 26 mil calorias. Por enquanto, ok.
descer essa água até onde, ó. Os cogumelos estão tudo aqui na parte de baixo, mano. Eu esperava encontrar mais, mas não tem bioma de limo, pelo visto. Que retiraram. Tem bastante fertilizante, né? A gente pode usar isso a nosso favor. É, olha lá, tem bastante fertilizante, ó. Pode reverter isso aí a nosso favor. Pode usar como meio de fortuna. Ativa isso aí, mano. Vai gastar toda a energia. Como é que tá a pesquisa? E aí? O supercomputador já tá liberado pra brincar também. E agora a gente pode voltar pra programação normal. Descer essa água agora, né? Tá tão bom a água ali do lado do supercomputador, mano. Mas eu vou tirar. Tirar. Podia ter construído o bebedouro, né? E não, o que que vai a bateria inteligente? Pode ser aqui. Ó, cogumelo aqui, ó. Tava de olho aqui porque eu tava vendo limo e eu não tô vendo bioma de limo, tá vendo? Então, ah não, tá aqui, ó, o bioma de limo. Ah, menos 21, que isso, mano? Aí fica fácil. Temperatura doida é essa? Tem cloro aqui, né? Olha o tanto de oxigênio aqui pra gente, não precisa nem fazer o... Na verdade, eu já deveria ter feito, né? Desoxigenador de algas, um de cada lado aqui, vamos lá. Deixa eu ver quem vai ficar responsável aqui pelo... pelo suporte à vida. Vou colocar o Samuel. Bichinhos estão tudo sem ar já, pô. Eu tô aqui só na maldade. Ativa de novo. Eu vou deixar ele ligado direto agora. Ele vai construir os dois aqui de uma vez. Tá produzindo. Vamos fazer mais. Já produziu 5, mais 5. Tá com... E... 500 kg de cobre. Não, vou desativar já logo porque eu não tenho muito carvão, né? Agora que eu lembrei. Que mapa estranho. O hélio não serve pra nada, tá no jogo. Pra gente não serve pra nada. E a temperatura tá bem alta. Caramba. Mas conforme vai descendo, vai aumentando a temperatura, a impressão vai diminuindo a temperatura. Isso. Bom lugar para fazer a cozinha. Parece que é aqui mesmo. Vou mudar aqui a prioridade do cidadão aqui. A escavação. E ativar de novo o negócio aqui. Vai entrar mais um dupe, hein? Vou cancelar isso aqui só até terminar a pesquisa da bateria. E você ficou presa, né? Não, ficou não. Terminar para fazer o preparo de refeições. E eu acho que eu vou fazer para cá mesmo a cozinha. Ou eu faço no meio? Com esse espaço dá para fazer no meio, né? Mudar um pouco? Vamos mudar um pouco? Esse espaço dá para fazer aqui, ó. Vai ficar mais legal ainda. Vamos lá.
Ó, aqui um rapaz bom de construção aqui, ó, Darcy, narcoléptico, cuidador e mecânico. Além de ele ser bom de construção, ele também tem um manuseio bom. Sete de aprendizado e interesse em pesquisar, Camille. Caramba. Mas eu não quero não, eu quero Darcy. Ou eu quero a Camille para pesquisar mais rápido e ter dois pesquisador. Acho que eu vou fazer isso. Vamos ver quem é que vai ser a Camille. Vai ser... Cadê o último inscrito antes do Rogério? Foi o Gabriel Iarossi. Tem um Z no final. Gabriel Iarossi. É assim. Seja bem-vindo, Gabriel. Deixa eu dar uma pausa aqui. O Gabriel vai para pesquisador assistente. E... ao mesmo tempo, ele vai para... um horário diferente aqui. Adicionar. Então vamos mudar aqui o horário dele. Ele vai dormir aqui, ó. Não. É, pode ser. Dormir aqui. Três intervalo aqui. Essa parte. Ele vem pra cá que ele ronca. E aí, beleza. Vamos soltar a pausa. Não. Primeiro vamos acertar a prioridade que ele vai pesquisar também. Show de bola, dois pesquisadores. Eu tenho que abrir aqui para a água poder acessar essa parte aqui. Trabalhos dominados. Jackson Ribeiro. Pode ir para o Office Boy agora. E eu já posso desativar essa estrutura. Quanto falta? Falta pouco. Fazer a cozinha aqui no meio. Caramba, tem que escavar tudo isso pra ir atrás de um cogumelo. É sacanagem demais. Ajuda eu aí, joguinho. 14 mil calorias. 5 duplicantes. Eu tô... Ih, caramba, abri ali e vou perder o acesso à água. Será que dá tempo de terminar a pesquisa? Acho que dá. Só cancelar aqui. Pelo menos até fazer a pesquisa ali da bateria inteligente. Ó, o gerador já tá quase não dando conta de encher a bateria. Aí não, né, mano? Beleza, terminou a pesquisa. Aleluia. Preparo de refeições. Agora as pesquisas vão ir rápido, hein? Vamos com dois pesquisadores. Bateria inteligente. Cabo. Prioridade 9. Vamos definir aqui a área da... Deixa eu ver. Tem algo... aqui assim. A gente vai tocar, porque a gente tem muita água, pelo visto. Deixar com 5 de altura. 2, 4, 6 de altura. 2, 4, 6. Como tá tudo frio, então não preciso nem me preocupar em... em tirar as coisas de dentro, porque já tá tudo frio aqui. A gente tira as coisas daqui quando tá... Então tá quente, né? Pra não transferir a temperatura pra água. Só tem um probleminha que vai ser o oxigênio não vai conseguir chegar lá, né? Tá muita água aqui, hein? Mas eles não vão conseguir construir isso aqui tão fácil assim, não. Vai dar um pouquinho de trabalho para ser feito. O mapa é grande e oferece muitas possibilidades, aí a gente acaba não...
fazendo nenhuma. Acho que terminou a pesquisa, né? Não. Terminou aqui a composteira. Tirar já essa terra poluída do chão, dali de perto. Pesquisa vai que vai bonito agora. Essa área aqui tem que abrir. Pesquisa terminada. Agora é será que eu preciso de descontaminação? Quase não vi limo. Mas eu vou fazer. Preocupado é com a comida. Tem aqui bastante aqui, mas vamos lá, vamos começar a escavar essas áreas aqui e atrás de comida. Esse alojamento aqui é provisório, tá? Eu fiz tudo juntinho assim pra gente economizar espaço pra ter mais visualização. Descer essa água agora. Eu abri aqui, ó. Eu ainda consigo ter um pouco mais de água para pesquisa até eu acertar a parte de baixo ali. Aí, tem toda essa água aqui agora para continuar pelo menos as pesquisas. Eu não vi se tem uma quantidade razoável de mucura, mas eu acho que não tem. Então, para eu poder trabalhar nessa parte aqui de baixo, o que eu vou fazer? Para eu ter mais tempo de trabalho aqui embaixo, eu vou construir outro desoxigenador aqui embaixo. A gente ter oxigênio lá embaixo de para poder trabalhar. Aqui, esse lado aqui, por enquanto, esquece. Já pesquisou o bloco? Não, tá quase lá. Já pesquisou a bomba. Por que ele... Ah, tá, é porque só pesquisa inicial, só. Aí, eu construindo aqui o desoxigenador, ó, eu já fico já com... Com oxigênio aqui embaixo, eles não vão precisar ficar indo e voltando. Deixa eu ver. Beleza. Eita, que demora. Ah, dormindo sozinho lá, o Gabriel. Achei inteligente, hein? Bem muita água aqui. Ok. Ciclo 8. Já era pra eu estar cavando cogumelo. Mas não tô. Mas tem bastante comida aqui, ó. Posso. Nossa, o tanto de oxigênio aqui. Ah, mano, que vacilo. Abre aqui, pô. Aqui, essa área aqui. Pega pra você. Passa o vazio todo. Preocupado com comida? Pega tudo. Tem até planta de seda já aí disponível pra você. Um monte de cogumelo, de vagalume. Eu tô escavando até aqui embaixo só pra ir atrás do cogumelo, hein? É um desespero que... Tá, deixa eu pôr uma porta aqui. Eu quero ir atrás... Quero dar uma olhada no mapa, começar a explorar. Beleza. Eu não desconstruí a bateria? 100%. Vou desativar o gerador. Esperar gastar toda essa energia aqui e desconstruir a bateria grande. Configurar aqui para ligar. 98% e religar em 10%, padrãozinho. Aí, pô, oxigênio aí para os caras trabalhar. 12 mil calorias. Tô curioso para saber o que tem desse lado aqui, ó. O mapa todo aberto aqui. Terminou a pesquisa do bloco, né? Caramba, só tenho 2 toneladas de cobre. Quanto de cobre no...
preso aí. Tá preso. Aqui, ó. Habilidade aqui. Não conseguiram construir. Constrói a bateria e ativa aqui para voltar a gerar oxigênio, senão vão ficar presos aí para sempre. Aí, boa. Acho que já dá para continuar construindo os bloquinhos de malha. Aí, boa. Show de bola. Colher comida, para não. Não é pesquisa, eu tô vacilando aqui. Modulação térmica, mas eu acho que nem vai precisar por enquanto. Caramba, não desconstruiu a bateria. Vou acabar desconstruindo a bateria com. Cheio de energia. Eu tô priorizando aqui embaixo que eu quero movimentar a água. Essa quantidade de oxigênio aqui eu vou desativar, né? Esse bicho aqui, né? Ok, vamos começar a tentar chegar junto aqui. Eita, tá, 5 duplicantes, eu vou manter em 5 duplicantes por enquanto. Eu não conheço o mapa, então eu não tô confortável para pegar mais um duplicante agora não. Tem que ter isso em mente. Tem que se sentir confortável para pegar outro duplicante. Eu não tô nem um pouco, porque tá meio estranha a situação aqui. Tá de olho só aqui nas profissões, 100% já o mineiro aqui, mas eu não vou mandar ele, por quê? Porque eu ainda não tenho meu refeitório, tem que mandar ele pra... Vou colocar ele como aprendiz de arquiteto? Vamos lá. Ó, tá vendo? A comida tá baixa, não tá legal. E essa área aqui, tem bastante oxigênio lá embaixo pra eles continuarem a... escavação, mas é pouco cogumelo, né? Eu achei estranho não ter o bioma do limo, quer dizer, tem aqui, ó, mas tá meio estranho, tá muito frio, não vai ter cogumelo aqui nessa temperatura. Tô achando bem estranho esse mapa, mas a ideia era essa, né? Um desafio novo. Estabilizando primeiro, a parte da energia tá estabilizada, agora a gente precisa estabilizar a comida. Já fiz preparo de refeição, já fiz modulação térmica. E agora tô pesquisando. Não, tô fazendo modulação térmica. Tá, vamos lá. Começar a pensar aqui no, nos famigerados cogumelos. Vamos fazer. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6. 7. Aí vai dar 8. 8 com 8 vai dar 16. Eita. Apertar o... posição correta aqui, né? Tem que tirar isso aqui para eles finalizarem essa parte. Ativar isso aqui de novo, não tem problema não, você entrar. Opa, olha o bioma de limo aí, ó. Eita, 44 graus. Não é uma temperatura comum pro limo, não. E nem pra cogumelo. Não vai ter jeito, vou ter que fritar a lama. Não vai ter jeito. Realmente... eu vou fazer com 3 de altura, depois eu posso até automatizar isso aqui. Então aqui tem mais 3. Ok.
um pouquinho para sair essa plantação. E aqui na ponta, ao invés de eu fazer cogumelo em tudo, eu posso pôr geladeiras nas pontas. Então essa altura aqui tá ótimo. A altura tá ótima. Vê o que dá para aprontar aqui. Por enquanto eu não faço a mínima ideia do que eu tô fazendo. Pra variar, né? 14 mil calorias. Nação térmica, tá precisando dos dois ao mesmo tempo. Essa água aqui vai acabar já. Eu queria que eles abrissem essa parte aqui de baixo logo. Mas eu tô preocupado com a comida mesmo. Vou colocar eles pra escavar toda essa parte aqui. Eu poderia começar a pensar uma área aqui de... Não sei se vai ficar legal aqui, refeitório, acho que não. Poderia fazer banheiros aqui nessa área aqui, ó. Poderia fazer banheiros aqui, aqui em cima cozinha. Dos dois lados aqui um refeitório para cada lado. Daria para fazer dois refeitórios bacana. Um aqui e um aqui. Um aqui e um aqui. Acho que fica legal. Só que a área da cozinha ficou muito grande, né? Desnecessariamente grande. Não vou usar tudo isso. Vou trabalhar com dois geradores. Pesquisa vai que vai. Design de interiores, pode fazer e depois a gente pula para destilação. É, pode ser. O pessoal deve estar falando, mas cadê os bugs? Cadê os do calma? Na hora que começar, vocês vão ficar até indignados. Tem bastante nabo, ele escolheu 24 mil calorias, pulou para 24 mil do nada. Oxigênio de sobra, né? Vamos dar uma aceleradinha no modo debug? Vou trabalhar de verdade? Energia, comida... Talvez eu vou ter que fritar a lama, hein? Chateado. Trabalhar com uma churrasqueira aqui. Um compactador microbiano aqui. Precisar, mas eu acho que eu vou precisar sim. Espero que não, vou tentar o máximo possível não, mas eu acho que vou ter que fritar lama. Foi pra ficar preso, né? Preso. Não saiu porque eu não queria sair. Terminou a pesquisa já, caramba. Destilação. Vai entrar um pouquinho d'água aqui, mas vai ficar uma tonelada de água aqui, mas fazer o quê? 18 mil calorias. Acho que eu vou pegar mais um duplicante. Viu? Vou pegar mais um. Vamos ver se ele é bom o suficiente pra... Não, horrível. Construção boa. Eu acho que eu vou pegar Darcy aqui, ó. Ele é um pássaro da manhã. Ele vai ter mais dois nas primeiras 5 horas do dia. E então ele vai ficar com manuseio mais 6. E aí eu vou mandar ele, já vai para 8 de manuseio. Se eu mandar ele para... Deixa eu ver quem foi o último inscrito. Cadê? Foi o Nightcrow. Os caras são chiques demais. Nightcrow, seja bem-vindo. Você vai ser nosso engenheiro. Faz tudo. Temos dois pesquisadores já em 100%, você sai pra lá. Office boy, então agora vai pra zelador.
Cientista não pode ser, vai pra Office Boy. E o Night Pro vai entrar como engenheiro geral. Ele tá com 6, você viu? Tá na primeira. Tá nas 5 primeiras horas do dia, então ele ganha mais 2. E aí eu vou mandar ele pra engenheiro geral, ele vai pra 8. Nas primeiras horas do dia ele tem 8 de manuseio. Então já vou mandar ele aqui pra manusear. Operar. Deixar ele como operador. E solta a pausa. Focar aqui na área da cozinha agora. A movimentação de água depois eu faço. O problema precisa de macas. O cara consegue, né? Tá querendo maca. Vamos lá. Acelerar. Prioridade 9. Aí aqui, o que eu vou conseguir fazer aqui? Três, seis. Um bebedouro de cada lado e um vaso de cada lado. Eu não vi as plantas novas, né? Eita, planta do frio no meio do... tô vacilando, não tem as plantas novas. Olha aí. É verdade. Então não vai dar pra fazer um restaurante com as plantas novas. Por que mandar essa finurinha de água aqui? A gente seca rapidinho. Cara, eu pensei que eles iam ficar presos. Fazer o seguinte, para ajudar a acelerar a construção, comida, bloco de horta, aí. Tem oxilito dentro da área onde eu vou plantar cogumelo, é brincadeira. Ok. Uma pesquisa. Sistemas de ar. Vamos plantar, né? Fazer o quê? É o que tem pra hoje, por enquanto. Acelerar. 17 mil calorias. Por enquanto, pelo menos as calorias não estão baixando. Depois eu faço uma geladeira em cada ponta aqui. Aqui. Fiz essa escada aqui embaixo aqui de maneira estratégica para eles não ficarem presos. Aqui agora eles não ficam presos mais não. Mortinho aqui. Vai já começar a travar esse dióxido de carbono. Gente, tá preso, né? Cabeção. Acabou a água pra pesquisa. Será que deu tempo de terminar? Deu tempo. Vamos pesquisar agora decor refrativo, porque eu vou precisar de coisas boas de decoração. Aí eu acho que eu não consigo. A planta não vai ter jeito, vou ter que remover o vaso, sai daqui também. Pelo menos o refeitório já fica aí já. 3, 6, 9, 12 duplicantes. Pelo menos o começo aqui. Depois, se eu quiser aumentar, eu ponho a escada aqui, ó. E aí eu tenho acesso a essa parte aqui. E aí dá pra fazer mais um refeitório em cima e outro aqui. Vai ficar legal. Só se eu tirar pra escavar isso aqui. E dá pra fazer algum esqueminha com banheiros aqui, ó. Aqui e aqui. Não era bem isso que eu queria. Tinha areia ali.
sofrido demais. Caramba, viu, mano? Tá, tem muita água, não precisa me preocupar com isso, não. Tá tranquilo. Só não tem onde pegar água no momento, né? Tirei ali o... Aí eu não vou conseguir finalizar as pesquisas. Deixa eu fazer um provisório aqui de novo. Tá complicado. Tem que tirar essa água daqui depois, não vai ter jeito. Vou acelerar. 20 mil calorias. Vou ter que colocar algum objeto de decoração aqui. Não vi dreco também. Não vi dreco nenhum. Ó, tem... É gelo poluído misturado com limo. Nossa, tá uma bagunça isso aqui. Tá preso? Não, tá preso não. Meus filhos, se você ficar secando aí, vocês não vão terminar nunca. Tá secando o gelo. Aí. Caramba, ainda tá pingando água. Quanto de água entrou aqui? Nossa, tem 4 toneladas de terra aqui dentro. Quase uma tonelada de água entrou. Não, pelo menos as calorias estão aumentando, né? 6 duplicantes, tem espaço para 8. Caramba, quanta água aqui, mano. Fazer isso aqui, ó. Me atrapalhando? De novo, pô, é muito frio o mapa. Estranhamente frio. Gás natural a 30 graus. Quanta água. Bom, já é um bom começo já, né? Estamos com 21 mil calorias. O mapa é gigante, assim, em termos de espaço para a gente construir. Fica muito livre. Ei, marca de novo, os caras estão pegando hipotermia toda hora. O mapa é muito gelado. É, em termos de espaço, é muito bom, porque a gente fica praticamente livre para fazer o que quiser em termos de layout, porque não tem estruturas para atrapalhar a gente. Mas é meio complicado que faltam algumas coisas do jogo comum, né? As plantas novas mesmo não é gerado nesse mapa ainda. Talvez precise de uma atualização. Talvez o cara já tenha até abandonado o projeto, não sei. Mas vamos continuar. Essa aqui vai ser a nossa base bugada. Ainda não estou utilizando nenhum bug assim que eu possa dizer. Ó, esse aqui é, tá? Mas por enquanto não. Por enquanto tá de boa. Vamos. A gente se vê no próximo episódio. Tô na loucura construindo. E eu tô perdendo minha água. Os caras não fazem nada certo, mano. Os duplicantes são muito cabeçudos, velho. Não faz nada certo. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!